Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Pessoal, vim trazer para vocês aqui umas aquisições que eu fiz aqui na locadora aqui da minha cidade, né? Lonix Video, sempre eu pego uns filmes lá e dessa vez eu tinha reservado esses filmes e peguei lá. Até troquei um Blu-ray que estava estragado. E aí, esse Blu-ray eu troquei lá e peguei um, né, sem pagar nada, né, porque tava com defeito. Peguei esse aqui do Tarantino, eu tava muito tempo atrás desse filme, pessoal, que é um filme de faroeste. Eu já tenho o Django Livre, né, e mais um filme do Tarantino aqui pra coleção, que é Oito Odiados. Eu vi esse filme no cinema. É um filme muito bom mesmo, distribuído aqui pela Imagem Filmes. Tá aí, vencedor do Oscar 2016, melhor trilha sonora, pessoal, muito bacana. Tem um grande elenco esse filme, Samuel Jackson, Kurt Russell, Jennifer Jason Leigh, Walton Goggins, Demi Bridge, Tim Holt, Mark Mendes e Bruce Dernes. Né, um grande elenco. Esse Blu-ray tá aqui, ó, ainda tem o código da locadora, né? Muito legal, né? Tô colocando aí mais um pra coleção. O outro que eu tava muito tempo atrás, até arrependi uma vez, porque ele tava na Americana lá e eu não comprei na loja física, né? Depois, muito tempo, eu consegui encontrar esse grande filme aqui com um ator que eu sou fã, que é o Denzel Washington, que é a refilmagem dos Sete Homens e um Destino, Magnificent Seven. Filme distribuído pela MGM Sony. É, o Blu-ray tá em bom estado de conservação, ó. Pode ver que o Blu-ray disso tá bom, vou testar ele ainda, né? Mas acredito que esteja bem. E aqui, exclusivos do Blu-ray, então temos um bônus, né? Muito legal aqui. O diretor é o Anthony Fuqua, né? Diretor aí de muitos filmes de treinamento e outros filmes bem bacanas aí, que já trabalhou com Denzel Washington. E também no filme lá do Protetor também, ele é o diretor. Ok? Muito legal, né? Pessoal, e esse DVD... que é um DVD anime, né, do Batman vs Mr. Freeze. Por que que eu quis exclusivamente esse DVD, pessoal? Porque, eu vou mostrar o porquê. Eu ganhei essa action figure aqui aqui, eu até fiz um vídeo dela no canal, né? Vou colocar ele sentado porque aqui, ganhei essa action figure de presente da minha esposa. Eu falei, não, tem que ter um filme, né, pra combinar aqui. Eu peguei mais é pra fazer aqui. Vou produzir material pro Instagram, talvez eu faça um vídeo, né? Mas eu quero ver esse desenho, eu vi o trailer, achei até interessante, né? Apesar que é muito infantil, né? Mas um DVD aqui, os desenhos do Batman são bem legal. Aqui, eles que tem mais lá, eu falei, não, mas é, por enquanto é essa. Essa aqui do Mr. Freeze, né? Que foi um personagem, pessoal, que teve a única aparição no cinema com o ator Arnold Schwarzenegger naquele filme lá que não foi muito bem sucedido, que foi o Batman e Robin de 97, né? Depois disso, apesar do Cavaleiro das Trevas, a gente não teve esse vilão de volta. Eu espero ver esse vilão, né, no cinema de novo, né? Que ele é um vilão muito interessante. Então tá aí o desenho Mr. Freeze abaixo de zero. Peguei esse desenho lá. Muito legal, não tem nem código, né? Muito legal aqui. Então essas foram as aquisições aí. Um DVD do Batman anime e dois filmes de faroeste em Blu-ray, ok? Primeiramente eu quero agradecer você que assistiu o vídeo até aqui. Quero agradecer pela sua audiência. Quero desejar aos amigos e amigas um forte abraço. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo.